Um presidiário do regime semiaberto foi executado com um tiro na cabeça. Ele teve a casa invadida pelos assassinos na Zona Leste de Manaus. A execução foi na rua 1º de Abril, no Nova Vitória, Zona Leste de Manaus. Bruno Fontes Miranda tinha 28 anos. Ele era monitorado por uma tornozeleira eletrônica. A vítima dormia com a companheira nesta casa quando os criminosos chegaram e renderam os dois. Um dos criminosos pediu para a companheira da vítima sair da residência. E logo em seguida, o outro, que estava armado com uma escopeta, atirou na cabeça da vítima, que morreu na hora. Bruno respondia por roubo. Familiares da vítima, que moram ao lado de onde o crime aconteceu, não quiseram comentar o assassinato. Agora, a polícia vai investigar quem são os autores e qual a motivação de mais esse homicídio. Uma embarcação de médio porte que transportava aproximadamente 80 pessoas naufragou nesta sexta-feira durante um forte temporal. Foi no Rio Solimões, próximo a Manacapuru. Um outro barco que passava pelo local fez o resgate dos passageiros. Não houve feridos e, em nota, a Marinha informou que vai abrir um inquérito para apurar as causas do acidente. O Ministério Público do Amazonas discute o tema corrupção até amanhã aqui em Manaus. Grupos de estudantes também participam. A meta é desenvolver softwares que auxiliem o Ministério Público no combate a esse mal. Jovens divididos em grupos para desenvolver plataformas que auxiliem no combate à corrupção. O evento faz parte da primeira edição do Amazon Hack Fest, organizado pelo Ministério Público do Amazonas. O ideal era fazer um evento trazendo, em tom de disputa, numa maratona, a contribuição desses alunos, né, que entendem muito de tecnologia, no sentido de desenvolver programas que possam auxiliar o Ministério Público no combate à corrupção. A corrupção é uma das maiores preocupações para o eleitor brasileiro. A corrupção hoje no Brasil, ela corresponde a em torno de 2% do PIB. Então, são bilhões que são desviados de todas as formas e que causa, claro, problemas sérios na qualidade de vida da população. E é com a tecnologia que esses jovens pretendem inibir esse problema político. Eu estou muito animada em fazer parte desse projeto. A gente está com muitas ideias, a gente se reuniu antes e todos estamos bem motivados para contribuir com a sociedade. Olha, você que não votou no primeiro turno, sabe se pode votar no segundo? Será que ainda dá para justificar a ausência nas urnas? E será também que paga multa? Essas e outras dúvidas a gente explica agora na reportagem de Bruno Fonseca e Tony Silva. Quem não votou no primeiro turno pode votar no segundo. Para fazer a justificativa de ausência, tem prazo. Tem um prazo de 90 dias para comparecer ao cartório eleitoral para fazer a sua justificativa. Essa justificativa vai ser colocada para apreciação do juiz eleitoral e liberá-la ou não. Caso, nesse prazo de 90 dias, não haja essa justificativa, ser-lhe aplicada uma multa. 19,35% dos eleitores deixaram de votar, foram mais de 400 mil pessoas e vão ter que vir na sede do TRE comprovar o motivo da falta e pagar uma multa no valor de R$ 3,51. Importante é que 3 vezes de ausência, tanto nas urnas quanto na justificativa, o título será cancelado. Aí não pode mais votar, né? Até a regularização com o pagamento das multas e a emissão de um novo título. Em caso de saúde, levar o atestado para comprovação. Se for por viagem, apresentar a passagem. Em todos os casos, o juiz vai analisar e pode até liberar a multa. Na semana que vem é comemorado o Dia Mundial do Pão e para festejar essa data, um shopping da zona centro-sul aqui da capital distribui o alimento gratuitamente até amanhã. Cursos para aprender a fazer a massa também são oferecidos. Por aqui tem para todos os gostos. Simples, branquinho, mais douradinho, decorado, doce, não importa. O pãozinho já faz parte da vida dos brasileiros. E para comemorar o Dia Mundial do Queridinho do nosso café da manhã, na próxima terça-feira, este shopping da zona centro-sul da capital está distribuindo cerca de 60 mil pães gratuitamente. Além da distribuição do alimento, o espaço também oferece aulas e shows para quem quer aprender como preparar o pão.
O evento é promovido pelo Sindicato de Panificação e Confeitaria do Amazonas. Segundo o Sindipão, o consumo por pessoa ultrapassa os 26 quilos de pães aqui em Manaus. Mas, além do consumo, o setor também emprega cerca de 16 mil pessoas aqui na capital. É um evento que a gente dá uma importância muito grande, em função realmente que o grande consumidor do pão é a população realmente de baixa renda, tá? E a gente tem realmente trabalhado o pão na melhoria, na qualidade. E para quem quiser garantir seu pãozinho, o evento vai até amanhã. Eu já garanti o meu. Que bacana, né? No próximo bloco a gente mostra ao vivo Agora é Festa Kids, que movimenta a Zona Leste aqui da capital. É o que você vê depois do intervalo.